Sheilinha. Não me venha com a Sheilinha, não. Oi, como é que é? Meu nome é Sheila. Nossa, eu sei disso. Ah, então não me venha diminuindo, não. Sheilinha, onde já se viu? Nossa, tá nervosa por quê? Não tô nervosa. Irritada? Agora você tá começando a me deixar nervosa. Ai, tá bom. O que que você tem? Não tenho nada. Como assim nada? Tem certeza que tá tudo bem? Peraí, agora você tá começando a me irritar. Não, desculpa. Não tá mais aqui quem falou. Sei. Quem não te conhece, que te compre. Como é que é? O que que você disse? Nada. Essa é uma frase que minha avó falava. Que não te... Deixa pra lá. Deixa pra lá nada. Pode ir falando. Você e sua avó falaram alguma coisa de mim que eu não entendi e agora você não quer me contar? Peraí, eu nem falei com a minha avó. Falou sim que eu ouvi. Tá maluca? Não me chama de maluca. E tá nervosa por quê? Eu não tô nervosa. Irritada? Agora você tá me deixando nervosa. Eu? Não, sua avó. E não fala mais comigo. Nem você, nem sua avó. Eu não acredito que isso aconteceu comigo. Ah, e nem adianta pedir pra sua avó ligar lá pra casa pra consertar essa história, que eu não vou atender, tá bom? Jesus.